Oi, pessoal, amigo, amiga do Arte que Faz, muito obrigada pela companhia, mais uma vez aqui com a gente na nossa live. Hoje, muito, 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 muito feliz, porque é dia de estreia, né? Hoje, mais um super parceiro, mais uma super parceira nossa, então a gente está muito feliz aqui, que é Artefatos de Madeira Sueli, né? Mais uma super parceira que hoje trouxe aqui a Ana Paula Alves, que vocês adoram, Boa aqui, tarde, galera. toda Tudo bom? linda já com o avental de artefatos de madeira Isso, Sueli, né? representando a loja aqui hoje. É, a Ana Paula, que vocês já conhecem, né? Que sempre participa aqui com a gente e com certeza vai fazer um trabalho lindo, estreando também artefatos de madeira Sueli, que eu quero agradecer muito, né? Pela parceria, essa loja que tem aqui três unidades de loja, né? Lojas físicas aqui em São Paulo. E ao longo aqui do programa eu vou falar muito sobre as lojas, que tem de tudo, então vale muito a pena vocês conhecerem mais sobre essa loja, né? E a Ana vai ensinar vocês a fazer um porta-talheres lindo, que todos os materiais que ela usar estão à venda no Artefatos de Madeira do Exatamente. Sueli. Olha aqui, ó, na imagem, que lindo. Lindo, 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 que a gente fala que é romântico, né? Você Isso. deu esse título. Ficou romântico, né? Cheio de flores, detalhes, rendas. Ficou bem romântico. Ele é em MDF, mas você vai usar estêncil, vai Isso. fazer É, decupagem, nós vamos né? fazer textura, decupagem, vamos fazer passar pasta no estêncil. Sim. Então tem bastante coisa aí para vocês aprenderem. Ele tá lindo, lindo, lindo. A gente ficou, ó, como de queixo caído quando viu, que tá bonito mesmo. Então são várias técnicas, né? Numa peça só. Então vamos prestar Isso. muita atenção. E o que que a gente vai fazer? Aquilo que vocês adoram aí. Chamar vocês para curtirem muito, comenta, compartilha aí. Chama todos Isso. os amigos, avisa que a Ana Paula Alves está aqui com artefatos de madeira Sueli. Então é muita coisa bonita para mostrar para vocês. E aí, quando a gente chegar em 50 mil pessoas de alcance, paro tudo aqui e tem presente da loja, né? Do artefatos de madeira Sueli para vocês. Quando chegar em 50 mil, eu faço uma pergunta e a primeira pessoa que acertar aqui vai ganhar este porta-talheres igualzinho, né? Exatamente, já para À executar a venda. técnica, né? Para fazer a peça em casa. Em MDF, lindo, ele é Isso, giratório, ele é né? giratório. Olha só que graça. À venda, é claro, lá no Artefato de Madeira Sueli, com este Um avental igual o meu, ó. Deixa avental, eu ajudar aqui. Um avental aqui, ó, igualzinho que igual a o que Ana eu tô Paula tá usando. usando, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Mostrar pro Marcelinho. Já Tá? pensou? Então, chegando em 50 mil, vamos ver quem vai ganhar, tá bom? E no final também, hoje é dia de estreia, Artefatos de Madeira Sueli, o Rafael, a Evelyn, o Marcelo, a Renata estão dando de presente para vocês aí dois brindes, hein? Então, nos 50 mil e no final a gente Isso vai mesmo. fazer pergunta para vocês ganharem. Então, vão participar bastante. Falem de que cidade vocês são, tirem suas dúvidas aqui com a Ana Paula e a gente Isso. vai conversando, mandando beijo, tá bom? É uma peça bem elegante, Lili, mas ela é de técnica simples. Sim, Então mas qualquer pessoa pode desenvolver tranquilamente. então dá para se animar e fazer mesmo. Dada assim. E materiais de custo baixo, não tem nada muito excessivo. Você vai encontrar Sim. o kit inteiro por um preço super acessível na loja, Sim. tá? E todos os materiais estão aqui nos comentários. A gente vai colocar, né, diretor? No final da live, eles ficam aqui, todos os materiais nos comentários da live. Lembrando que todos os produtos aqui você encontra no Artefatos de Madeira Sueli. Isso E mesmo. na loja virtual também, ó, que a gente vai colocar aqui o site, que você encontra na loja virtual, que vende para todo o Brasil também. Isso que é bom, né? Quem não conseguir nas três unidades, né, que tem em São Miguel, na Água Rasa, em Santo Amaro, aqui em São Paulo, pode comprar aí online, né? Que é o que a gente mais gosta, né? Uma Não é? delícia, né? Para o conforto aí de receber em casa, tá bom? Então vamos começar aqui. Vamos lá. Então, olha só, eu vou simular o que eu fiz de base na peça, Tá. tá? Nas plaquinhas, e aí eu vou fazer toda a finalização da peça numa que eu já deixei preparada aqui pra gente, tá bom? Ótimo. Então, eu vou iniciar aqui, ó, com uma base para artesanato. Eu vou pular essa etapa porque eu já trouxe pronta. Então, olha, uma base para artesanato, a gente vai passar, ela vai ficar assim. A gente vai dar duas camadas. Duas camadas, aí a gente vai acetinar ela com uma lixinha 320, tá? Dou uma Ah, lixadinha. 320. Isso, tá. Eu não gosto de lixa muito grossa, viu, Lili? Eu acho que fica muito áspera a madeira. Abre muito fora dela. E aí a gente tem um toque bem macio, tá? Então, aqui eu já trouxe assim. Depois, eu já trouxe aqui a plaquinha com a massa, tá? Essa massa eu vou colocar na outra para vocês verem. Tá. A gente vai aplicar a massa. Aqui eu trouxe um estêncil diferente, porque a área aqui é maior, tá? Tá bom. Então, olha só.
estando bem branquinho, eu vou pegar uma fita crepe, vou marcar o centro. A gente marca bem o centro da peça. Tá? A gente vai marcar aqui o centro. Vamos pegar o estêncil. Aqui, ó. E com uma massa pra modelar. Então, esse estêncil aqui é de... Qualquer estêncil de arabesco, estêncil de arabesco. Um arabesco, tá. Um brasão, qualquer coisa. Tá. Porque aqui, eu trouxe esse maior, porque o que vai na peça é bem pequeno. Então, ela é toda oitavada, eu coloquei 8 vezes. Ah. Se eu fosse colocar os 8 aqui, a gente não ia ter tempo de secagem para poder fazer, tá bom? Tá. Ali? Tá. Então, aqui, olha, a gente pega uma espátula. Com as costas da espátula, eu pego a massa... Essa é massa de modelagem. Massa de modelagem, isso, tá? Tá. Não precisa tingir nem nada, porque nós vamos pintar em cima, uhum. Tá bom? Então, aqui, ó, eu deixo o estêncil bem posicionado. Se você sentir dificuldade em colocar o estêncil e fixar, coloca uma fitinha crepe assim do lado, olha. Ele não vai dançar tanto. Ah, é, ajuda. Tá? Se as meninas que tiverem um pouquinho de dificuldade, prende assim. Assim você trabalha com segurança, isso, né? Tá? Então, olha só. Com as costas da espátula, eu pego a massa, eu apoio o estêncil... Deito a minha espátula e trago, no final eu levanto. Vou levando e no finalzinho a gente levanta. Tá. O que não pode fazer é no meio da espatulada a gente levantar. Então a gente vai levando. Aqui, ó. Ah, isso é legal, né? Que leva sempre... No finalzinho você só sempre que fala, a gente, né, levanta. É. Isso. Porque se eu levantar aqui, ele vai levantar o estêncil, ele vai trazer o estêncil. Eu já vi muita gente fazendo isso depois. Ufa, né? Acontece. Não acontece. Né? Às vezes acontece. Acontece com todo mundo. Com certeza. Olha só. Aqui, ó. Eu quero a massa um pouquinho mais alta. Existem duas formas de fazer. A gente coloca ele um pouquinho mais de massa, assim. Ou a gente passa o estêncil, deixa bem rente, deixa secar e faz mais uma camada. Tá? Mas só alisar aqui. Deixa bem lisinho, deixa, né? Deixa bem lisinho. Tá. Eu vou segurar o estêncil com uma mão e com a outra eu vou levantar. Ah, lá. Isso você fica certo. Se você fizer dessa forma, ele não vai dançar. Tá? Tá. Então aqui a gente já tem a massa pronta. Deixa tá eu só branquinha, mas dá pra ver, né? Quer que vire assim? Ó. Mas dá, ó, não, dá pra ver o brilho. Dá pra ver. Dá pra ver. Tá. E aí aqui, olha, eu já tenho ela sequinha. Ah, tá. Tá bom? Olha aqui, acho que tá dando pra ver. Olha que legal, ó. Como ela não foi tingida de branco, né? Uhum. Ela tá na cor natural, ela fica meio amarelada. Tá. Tá? Depois, se você quisesse branca, tem que tingir com um pouquinho de tinta branca. Tá. Vamos lembrar que essa é uma massa de modelagem e você encontra massa de modelagem, tintas, todos esses materiais aqui no Artefatos de Madeira Sueli. Exatamente. É uma loja completa mesmo de artesanato que o que você pensar tem lá, né? Tem. E não tem só madeira, é pincel, tinta, também tem feltro, tecido, papel para scrapbook, papel para decoupagem, você pensou, tem. E todos os acabamentos que eu tô usando aqui tem lá também. As fitas, né? Fitas, rendas, gripe, tudo que eu tô usando aqui, tudo tem lá. Tá? Olha lá, que legal. Olha aqui, a gente colocou na imagem, vocês viram? No site Artefatos de Madeira Sueli, tem que entrar lá para vocês verem todos os produtos, os cursos que tem, né? Isso. E pode comprar tudo online, como a gente falou. A loja virtual é muito bacana, porque é muito completa. Você pode comprar, receber na sua casa, como também tem a opção de você comprar pelo site e depois ir retirar. Eles vão lá, preparam tudo bonitinho para você e ir retirar na loja, em uma das três lojas aqui em São Paulo, né? E eu vou repetir, tem São Mateus... Água Rasa. Santo Amaro. Santo Amaro. Água Rasa. Água Rasa e São Miguel. E São Miguel. Eu sempre confundo São Miguel com São Mateus. São Miguel, tá? São Miguel, Água Rasa e Santo Amaro. Isso. Não vamos esquecer, tá bom? Isso mesmo. Vamos lá. Se você for retirar seu kit amanhã eu tô lá na Água Rasa, você pode fazer já uma aula comigo também. Ah, é toda quarta-feira. Toda quarta-feira a gente tem aula hoje lá na Água Rasa, a partir das 13h30. É verdade, ó, toda quarta-feira a Ana Paula, olha só, quem sempre quer fazer curso com a Ana Paula, quer conhecer a Ana Paula, toda quarta-feira ela tá na Água Rasa e o curso é da 1h30? Às 4h30. Às 4h30. E aí pra fazer o curso é só chegar... Comprar o material e fazer aula comigo. Compra o material e já faz a aula. Exatamente. Ixi, vai lotar lá. Tomara. Então, vamos lá, vamos marcar toda quarta-feira, né? Vamos lá, olha. Vamos lá. Então, olha, eu fiz a massa, eu não tiro a fita, porque essa área da textura, ela vai ser... Ela deixar vai ser aqui na cor coral, tá. Tá? Eu vou usar a cor coral e a parte de baixo vai permanecer branca. Tá. Como eu dei duas camadas de base bem forte aqui, eu só passei uma de branco embaixo aqui, tá, Lili? Tá bom. Uma de mão só. Uma só.
Sempre aqui, a PVA, ó. Né? Isso, PVA, eu hidratei o pincel. E agora eu vou preencher aqui, ó. E essa cor bonita é coral? Coral. Uma cor alegre, né? Alegre. E esse pincel é pincel macio? É um pincel macio. Tá. E você vê que tem a textura, quando ela passa por cima, como fica legal. Isso, tá vendo? Vai realçando a minha textura. Ó, nessa câmera, como vê, direitinho, isso. Tá vendo? Quem tá chegando agora, o que que ela tá fazendo? Um porta-talheres com textura, decupagem, isso. Stencil. Tudo aqui pelo Artefato de Madeira Sueli, que tá estreando hoje aqui no programa e a gente tá muito feliz, né? Muito bom, né? Muito bom. E todo mundo tem que curtir, compartilhar, comentar pra gente chegar logo em 50 mil pessoas de alcance e eu fazer uma pergunta e vamos ver quem é o sortudo. O sortudo é que vai ganhar aí esse porta-talheres aí em MDF e um avental igualzinho da Ana Paula, né? Vamos Isso ver. Mesmo. Quem acertar a pergunta, né? Olha só. Você vê, ó, com uma demão a gente tem a cobertura quase que perfeita. Tá. Eu vou dar uma secadinha só pra gente ver como tá. Tá. Aí se você quiser falar com, a menina, com as meninas... Ah, elas estão doidas por beijos, né? Tem aqui várias pessoas que já escreveram que são clientes da Artefatos de Madeira Sueli. Que legal. Olha que legal, a loja é muito legal e o pessoal que trabalha é muito educado e atencioso. Olha as que legal. São umas queridas. A Cristiana Mery Gonçalves. Beijo, Cristiana. Oi, Cris. Um beijo. A Cris faz aula comigo lá de quarta. É legal, você vai lá, o pessoal é muito atencioso mesmo. Você vai, você é bem atendido. Como é uma loja que tem de tudo, aí eles vão te levar direitinho lá nos setores, tem madeira, tinta e tal. Vai ser isso, muito bem atendido. Setorizado. Boa tarde, meninas lindonas de Sorocaba, Ângela Souci. Oi, Ângela. Beijo, querida. Ângela tá sempre com a gente. É. Vânia Matos, excelente estreia. Boa sorte, ó. Beijos, Vânia. Beijo, Vânia. Sempre bom ter você aqui. Seja bem-vinda, Artefatos de Madeira Sueli, a Márcia Araújo da Silva, é mais uma parceira, né? Parceiraça, essa loja super completa aqui em São Paulo. Helena Sobral, beijo, Helena. Vamos contar de que cidade vocês são, de que país, tá bom? Isso mesmo. Que a gente gosta de saber. Aí aqui, ó, a gente vai dar mais uma camadinha. Se quiser falando com elas aí, Lili, eu vou só dar mais uma camadinha. Mais uma então do coral, né? Isso, pra ficar bem fechadinho. Tá. De Guarulhos, a Helena Sobral, um beijão pra ela. Andréia Pires falou que já compartilhou. Então vamos chegar logo em 50 mil, né? Pra gente poder fazer a pergunta. O que será que eu vou perguntar? Então presta bem atenção aí em tudo, né? Oi, meninas. Oi, Sônia, Mariana Bellini. Oi, Sônia. Beijo pra vocês duas, a Cristiane e Nery Gonçalves. Muito obrigada, Beijo, Cris. Manda um beijo pra mãe. A Clara Nascimento, compro na Sueli há anos, conheço toda a família, super atenciosos. São mesmo, né, Clara? Dá gosto de ir lá. Tanto na Água Rasa, em Santo Amaro, em São Miguel, você vai ser bem atendido. Isso mesmo. E a gente tem certeza disso. De Juiz de Fora, Alexandra Pereira, um beijão, viu? Beijo, Ale. Olha só, agora, Lili, a gente tira a fita, tá? Aí só fita, né, pra deixar certinho. Isso, tá? Tá. E aqui embaixo, a gente vai colar o guardanapo. Então, agora, eu vou passar pra peça original, Sim. que eu já deixei adiantada. Tá bom? Tá muito linda. Olha só. Então, acho que deu pra entender o passo a passo. Essa aqui é que eu repita ele de novo pras meninas. Vamos mostrar aqui pra elas, ó, Isso. que aquele é giratório, né? É. Então, aqui, ó, eu fiz a massa, Isso, tá? É legal. Eu fiz a massa de modelagem, separei com a fita. Depois, eu pintei só onde a gente tinha a massa... Tá? E aí a gente chegou no estágio em que está a minha peça. Uhum. Tá, ó. Que é o que eu fiz aqui, ó, em toda a lateral dela. Então, eu fiz na plaquinha, meninas, mais uma vez, porque, olha, são 8 lados, né? Então, a gente não teria tempo de secagem, tá? Então, vocês aí em casa vão passar a base nela toda, vão fazer esse trabalho. Dentro a gente vai fazer coral. E o fundo, olha, que a base também é giratória, olha, ela vem parafusada, bonitinha. A gente faz também no coral. Tá bom. Tá bom? Tá. Então, agora a gente já vai trabalhar a colagem do nosso guardanapo. Ó. Deixa eu só guardar essa tinta aqui pra ela não secar. Ah, antes eu vou dar um recado que é muito especial. Olha só que bacana que a Artefatos de Madeira Sueli tá fazendo pra vocês. Olha só, 10% de desconto em qualquer produto, mas só na loja virtual, tá bom? Até 15 de julho, qualquer forma de pagamento, qualquer produto que você comprar, até 15 de julho, que é quando terminar a Copa, né? Olha. Você ganha 10% de desconto usando o cupom Arte Que Faz. Então você vai lá no cupom
Arte que faz, usa o cupom Arte que faz, você ganha 10% de desconto em qualquer produto, mas aí só até o final da Copa, 15 de julho. Então a gente tem o quê? Um mês e três dias. É, vamos aproveitar, mas é só na loja virtual. Olha aqui, ó, bem grande aqui para vocês não perderem, na loja virtual do Artefatos de Madeira Sueli. Vamos aproveitar então, que ó, vale a pena. Tem de tudo. Você já vai lá, faz a sua compra geral. E depois já vai fazer ela com a gente. Compra tudo isso aqui, ó. Todos esses produtos que você com certeza ficou encantada pra fazer. Esse porta-talheres. Tem lá, você já compra. Isso mesmo. Com 10% de desconto, tá? Pensou fazer uma produção aí pra presentear? Lindo, é? É, já vamos preparar os presentes do Natal. Eu tenho alunas que já estão trabalhando nas peças pro Natal. Sim. Elas vão programando no ano todo para presentear no Natal. Então, boa, aqui eu tenho uma ideia bem legal aí para você presentear a sua família no Natal. Isso aí. Tá? Então, aqui eu vou trabalhar com esse guardanapo de fundo florido, que é a coisa mais linda. Olha, né? Que lindo. Olha que lindo. Essa é uma estampa, né? Mas tem várias lindas. Isso. E aí, a composição das cores eu busquei no guardanapo. Tá. Então, eu busquei aqui o coral de acordo com essas rosas bem delicadas, tá? Tá. Você não ia poder colocar uma cor lá que não tem nada a ver com... Isso. Sempre que for fazer uma decoupagem, é bem importante isso. Escolhe a peça e escolhe o papel, se for trabalhar com papel. Se vai trabalhar com o papel, então você faz esse casamento da peça e o papel, a partir daí, você escolhe as cores. Tá bom. E a composição que vai ser feita, tá bom? Tá. Então, aqui agora eu vou usar uma faixa, que é o que a gente vai colar aqui na área branca. Eu já vou cortar ele dobrado ao meio, Lili, tá? Tá. Pra gente ganhar um tempinho. Diretor, tá chegando nos 50 mil... Ele vai me avisar, e vocês estão compartilhando aí, enquanto a Ana corta aqui, e ele vai me avisar quando é 50 mil. Tá todo mundo ansioso para ganhar, né? Oba! Porta-talheres e o avental do Artefato de Madeira Sueli, lindão, que igualzinho da Ana Paula. Aqui, ó, a gente já tem as duas faixas para colagem, tá bom? Tá. Então, vamos lá. Cortou? Cortei. Isso, agora eu vou tirar as películas, eu vou precisar do plastiquinho aqui. Ah, é, cada uma de vocês... É, depois tem uma faz forma, de um jeitinho, né? Eu gosto do plastiquinho. É, legal. Tá? Então, aqui, ó. Eu pego um pouquinho da cola no meu dedo, espero ficar grudando e vou tirar as películas. Acho que isso todo mundo faz, né? Sim. Só de puxar assim, né? Isso. Aqui, ó. Tá? Então, eu já tirei as películas dos dois. Ó o ventinho. É, o ar-condicionado. Então, olha só. Agora a gente vai fazer a colagem. Eu coloquei essa pátina aqui, gente, só pra segurar o guardanapo pra ele não voar, tá? Tá. Então, a gente vai passar a cola nessa área branca. Um pouquinho de cola. Aí já é aquela cola pra decoupagem. Cola gel, né? Decoupagem. Sempre que for fazer a decoupagem... É, eu prefiro usar a cola específica pra cada coisa. Pela umidade, né? Essa aqui, por exemplo, ela tem a umidade certa pro guardanapo, que é tão fino. Sim. E lá no Artefatos tem essa cola, mas tem outros tipos também. Tem, todas as colas. Cola branca, cola de silicone. Bom, muita gente aqui te parabenizando e mandando beijo de coração. Obrigada, meninas. Olha, então eu vou fazer aqui, ó. Eu não vou colocar esse cantinho. Eu vou começar aqui dessa rosa. Eu vou começar de ponta cabeça até. Ela é oitavada, né? Ele é oitavado. Então eu vou começar aqui, ó. Aí você vai com calma. Isso. Vocês viram que eu passo a cola e depois eu venho com o rolinho e tiro o excesso dela. Tá. Eu consigo pôr até a mão, porque eu coloquei pouca cola. Você alisou um pouquinho e já ficou... Isso. Mas a gente, por segurança... Vai com o plastiquinho. Isso. Ana, você dá aula na Artefatos de Madeira Sueli, dá... Água Rasa. Água Rasa. Mas tem curso também nas outras unidades, todas, né? Todas as unidades têm cursos. Entre em contato... pelo site ou pelo Facebook, que vocês conseguem saber direitinho a grade de horários, as aulas que a loja oferece. No site, quando você entrar no site e você entrar em cursos, aí tem todo o calendário lá, porque tem aula com a Ana, mas com outras professoras também. Ah, tem o link, isso, aqui em cima, diretor. Isso, tem um link aqui em cima, que se você entrar nesse link, você já vai ver lá todo o calendário de cursos, que assim como a Ana Paula, que vocês gostam, que dá aula tão bem, também tem outras, né? Tem outros tipos de curso, né? Não somente na madeira. Sim, outras técnicas. Isso. Então, como são muitos, é bom vocês entrarem aí no calendário para dar uma olhadinha, né? Então, aqui já tá feito os três lados. Agora eu vou tirar essas beiradinhas. Ah, e sempre com a lixinha. É, sempre com a lixa.
Uma puxadinha bem suave, ela é bem fininha, sai fácil. E com a lixa, só de você passar, já sai, né? É, as meninas, tem algumas meninas que só trabalham com lixa de unha. Eu uso a que eu tenho na mão mesmo. Sim. Tá? Olha aqui, de Taguatinga, Distrito Federal, Maria Luísa Ferreira. Puxa, beijo, beijão. Maria. Beijão, Maria. Obrigada aí da companhia. Muito legal. Ó, lembra que eu falei que eu não ia fazer aquela ponta? Porque agora eu vou pegar esse aqui, ó, e vou trazer ele aqui, ó, emendando nessa flor. Tá. Tá? Pra dar uma... Porque tem que ficar bem... Dar uma leve continuidade. Tá? Bem acabado, isso, né, Ana? O acabamento é tudo, não é? Vocês isso, sempre o acabamento de... é fazer as coisas bem direitinhos, sim, bem esticadinho. Com certeza, cola, quando com você vai vender... cuidado, é. O primeiro acabamento tá nos detalhes que você coloca, na maneira que você prepara o MDF, né? Uhum. Se você já trabalha com MDF de qualidade, isso, é só trabalhar direitinho com ele que você mantém o teu trabalho com bastante qualidade, né? Até para venda, você consegue colocar um preço justo no teu trabalho. Sim. Olha, a Keline Vidal tá amando a aula. Que bom, muita gente aqui te assistindo. Obrigada. Assistindo Artefatos de Madeira Sueli, estreia hoje, a gente tá muito feliz. E quem tá perguntando aqui, vende para todo, entrega para todo o Brasil, quem comprar pelo site, com certeza, viu? Para todo o Brasil. E você pode retirar na loja, se você for daqui de São Paulo e morar isso, perto de alguma das unidades da Artefatos de Madeira Sueli, você pode retirar em uma das lojas. Faz a sua compra pelo site, leva teu pedido e retira lá. E é muito legal, né? Essa opção, muita gente gosta. Isso. Vai até lá, eles preparam tudo bonitinho, você vai lá e pega. Essa é outra opção para você. Assim não paga o frete, né? Verdade. Você que é aqui de São Paulo, olha que legal. De Viamão, Rio Grande do Sul, a Ione Rosa, um beijo. Beijo, Ione. A Regina Monteiro disse que vai ganhar. Então, Regina, fica de olho aqui. Presta atenção em tudo que a gente falar, porque eu posso fazer uma pergunta aí que nem eu sei, viu? Na hora sai. Ai, que, ai, que medo. Tem a ver aqui com alguma coisa que a gente está falando, então presta atenção. Márcia Araújo da Silva, curtindo as dicas, é. Que bom, viu? Linda estampa de flores, romântico. Bem Angela, romântico, né? Angela Valéria. Mas lá também, na Artefatos, tem outros tipos de estampas, de... Tem um paredão absurdo de guardanapo. É. Tem um paredão que é de enlouquecer as meninas. Pode fazer também com papel, né? Papel pra... Pode, você pode fazer com scrap, você pode fazer com decoupagem, você pode fazer só com pintura. Sim. A gente trouxe aqui uma opção mesclando, né? A pintura, a textura com o guardanapo. Pra que vocês vejam que não precisa colar o guardanapo inteiro na peça. Não. Que é uma dúvida muito recorrente. Ah, eu preciso colocar ele chapado inteiro? Muito legal você falar isso. Não, não há necessidade. É. Tá, você consegue trabalhar ele aqui de, elas de diversas mesmo formas. Né? Isso. Perguntou, a gente tem bastante essa dúvida na sala de aula. Olha, eu vou cortar mais um pedacinho aqui, que falta um lado. Ó, a Elizabeth de Jesus da Silva falou que adorou a dica da lixa. Porque você viu, Elizabeth, ela passa a lixa e já sai tudo. Isso, não precisa pôr muita força, tá, Elizabeth? Sim. Só com jeitinho. A Regina Célia Garcia Correia perdeu o início. Onde veja, ela deve ter chegado agora. Não tem problema, Regina. O vídeo aqui, a live, fica na página do Arte Que Faz. Então, quando acabar, você assiste desde o início, compartilha. Achou legal a aula, compartilha com as suas amigas, tá bom? Não tem problema. Portugal, Maria Célia. Um beijo, Maria Célia. Beijo, Maria Célia. Este guardanapo é muito lindo, delicado. Andréia Pires, é? Também achei muito lindo. Amei a combinação de cores. Marli Soares Valério. Obrigada, Marli. Vamos esse porta-talheres eu consigo comprar pelo site? É a Sabrina Majado. Consegue, Sabrina? Todos os produtos, tudo que a Ana Paula está usando, você consegue comprar, viu? Na loja virtual. E aproveita que tem 10% de desconto. Se você usar lá o cupom Arte Que Faz, 10% de desconto só na loja virtual. E só até 15 de julho, que é quando acaba a Copa. Então, ó. Ó, vocês têm tempo pra caramba pra fazer a peça e mandar uma foto pra mim, hein? Isso! E tira a foto, marca a Ana Paula, vou marca a foto de Madeira Sueli, todo mundo quer ver. Olha, né? Só. A Evelyn, a Renata, que estão aqui, elas querem ver, não querem? Então, a gente quer ver tudo que vocês fizerem. Ângela Valéria Alves, é cola branca? Não, Ângela, a gente está usando cola gel para decoupagem. Agora, olha, eu já estou impermeabilizando o guardanapo, passando uma camada de cola sobre ele, tá? Tá. Ah, Ângela Couto quer o beijo. Será que a gente manda?
imagina. Tá bom, vai. Vai um beijo expresso aí pra Santos. Beijo, pronto, amiga. Um beijo, beijo, Ângel. Que legal que você tá assistindo, viu? Ai, que barato. Beijão pra ela você. Ela que não tivesse, eu mandei uma mensagem logo cedo. Vai dando pra esquecer. Imagina, ela tá sempre aqui com a gente. A Sabrina Majado falou que vai fazer. Isso, Sabrina. Faz mesmo, hein? Mas tira a foto, manda pra gente. Marcão, Condor Pincéis. Oi, Marcão. Ele indicou o programa pra sobrinha dele e ela está amando. Muito obrigada, Marcão. Você é um amor, viu? Beijo pra você e pra sua sobrinha. Adoro artefatos de madeira Sueli, a Rosana Azambuja. Olha que legal. Rosana, com certeza, já deu um pulo aqui em uma das três lojas aqui de São Paulo. Com certeza. Então, vamos repetir. Onde que tem? Água Rasa, os bairros Água Rasa, Santo Amaro e São Miguel. Exatamente. E o São Miguel. Você passa a mesma cola por cima ou Sim. passa o verniz? Eu passo a mesma cola e depois eu passo o verniz. Ah, vamos passar o verniz agora. Vamos secar e vamos passar um verniz. É cola gel decoupage, tá bom? Isso. Ah, então a gente passou uma camadinha de cola por baixo, fixou o guardanapo e passa por cima pra já dar uma impermeabilização. Mas o verniz é bem importante, até porque é uma peça que a gente vai colocar em cozinha. Uhum. É lógico que essa não é uma peça pra gente usar no dia a dia. Pra deixar ali exposta a gordura, nada, Lili. Mas uma proteção é bem importante. Ah, mas um dia imagina que você faz, né? Uma coisa mais especial, assim. Sim, né? Você vai deixar numa sala de jantar, oh, lindo, né? Nossa. Vai deixar na cozinha ali. Esse como presente. Pra pegar a gordura, né? A Cá Cedran, amei essa combinação. Aninha Rasa. Oi, Cá. Um beijo, amiga. Beijo pra cá. Barueri, amo as lives. Que bom, Juliana Soares. Vou dar uma secadinha, tá? Sim. Pra gente passar o verniz. Beijos de Salvador também, a Rosa Cristina Barros. Muito obrigada, viu? E por dentro, a Regina Monteiro tá perguntando. Ah, por dentro... Por dentro eu passei duas camadas da tinta coral e nós vamos passar uma camada do verniz também. Tá. Sempre bom proteger. Sim. Combinação perfeita. Todo mundo tá adorando a combinação da Ana Paula. Ana Paula Landeira, um beijo. Beijo, Ana. Esse porta-talheres é lindo. Tem à venda lá no Artefato de Madeira Sueli, Ione, viu? Ione Rosa, um beijo. Beijo, Ione. Tem que esperar secar a cola antes de passar o verniz? Sim. Por isso que eu acelerei aqui com o secador. Qual Precisa verniz? Sim. Eu vou usar o fosco. Fosco, tá, tá? Eu vou usar o fosco. Mas antes de usar o verniz fosco, eu vou pegar aqui essa textura e vou dar uma lixadinha suave nela. Tá. Porque eu quero realçar essas bordas aqui, tá? Uhum. Vou dar um desgaste aqui. Tá. Então, olha, com a mesma lixa, eu vou dar um leve desgaste. Sim, Marcelinha, melhor. Aí. Aqui, ó. Tá perfeito aí. Tá, ó, a gente vai dar um desgaste leve. Aí a gente vai tirar esse pozinho e vamos passar o verniz. Foi o mesmo guardanapo nas divisórias, a Regina? Sim, Monteiro. Nós vamos fazer as divisórias, Regina. Tá. Tá? Eu vou só deixar o meu verniz secando e a gente faz as divisórias. Mas foi o mesmo, sim. A diferença é que nas divisórias eu recortei o desenho das flores bem, bem na borda delas, bem tá. detalhado. Se quiser mostrar pra elas, Lili, tá aqui, ó. Aqui, já tá recortadinho aqui, ó, por baixo. Tudo é verdade. Dá pra mostrar aqui assim, ó? É, vamos tirar um. Só um pra elas irem. Ó. Ele já tá na recortado. Na mãozinha dela. Tá? Né? E, ó, tudo foi recortadinho. Esse aqui que eu coloquei nas divisórias. Já deixou tudo bonitinho, né? Tá chegando 50 mil, diretor? Chegou? Já! Ô, oh, tô falando? Muita gente assistindo. Ixi, então será que eu faço agora a pergunta? Será que se eu não fizer, elas me matam, elas e eles, né? Bom, então o que eu vou fazer? Ah, é isso. Então, vamos esperar ela passar o verniz isso. E daí eu faço, tá? Vamos se preparando aí. Vamos se preparando. Verniz acrílico fosco. A gente vai passando aqui com o pincelzinho macio. Vamos deixar aqui a bandejinha. Aí. Isso. Deixa eu tirar essa cola daqui. Ah. Olha. Então, ó, o desgaste já tá aparecendo em todas as bordas. Eu tirei todo o pó. Com o pincelzinho macio, a gente vai passando e tirando o que vai entrar aqui no baixo relevo, tá? Esse é o verniz acrílico fosco. Isso. Uhum. Vocês vão sempre passar duas camadas. Eu vou passar uma só aqui por causa do nosso tempo. Tá. Tá? Vão sempre passar duas camadas. Ótimo. Tem, quem perguntou aqui, deixa eu ver se eu...
Ah, a Keline Vidal quer saber se esse porta-talher já vem com essas divisórias. Sim. Já vem, Keline, vem desse Vem jeitinho, sim. tá? E tem outras, nossa, uma variedade de peças em MDF lá que você fica, né? Tem outros modelos de Outros, porta-talheres muito. também, Não viu? só de porta-talheres, como de caixas, né? De Isso. outras Tem uma peças em variedade muito grande. MDF tem também, né? Bastante, Tem. muita coisa, aliás. Juliana Morgado, tá achando lindo, mandou uns corações para você. Obrigada, Juliana. Vai pintar novamente o relevo? Eu vou realçar esse relevo com a pátina cera metal prata, Tá. tá? Eu vou realçar ele. É a Kátia Sakai, um beijão para você. Isso, Kátia. Então, agora, enquanto o meu verniz vai secando, eu vou fazer as divisórias. E Tá. aí é o tempo dele secar bem direitinho, sem que a gente precise ficar acelerando muito. Acaba Ah. fazendo muito barulho aí na cabeça de vocês. E aí E eu posso aí. fazer a pergunta, né? Isso. Se você quiser fazendo, Lili, enquanto eu Né? faço. Ah, eu já vou fazer. Ah, tá todo mundo preparado? Olha só. Eu vou virar aqui o meu celular pro Marcelinho, nosso querido câmera que fez aniversário ontem, né? Ó, de novo. Com o velhinho, né, Marcelinho? Velhinho não, mais experiente. Ó, eu vou fazer uma pergunta. A primeira pessoa que acertar é que vai ganhar esse porta-talheres em MDF e o avental igualzinho da Ana Paula. Então vamos lá. Um, dois, três. Vamos ver quem é o sortudo ou sortuda. A primeira pessoa que escrever os três bairros das unidades aqui de São Paulo da Artefatos de Madeira Sueli é quem vai ganhar. Então, quais os três bairros, as três unidades aqui em São Paulo? Não, eu quero saber as três. A Luizinete já escreveu uma. Não, eu quero saber as três. Vamos lá ver. Aqui, a linha ali, ó, Água Rasa, São Miguel e Santo Amaro, é a Linca ali, vocês viram? Não foi a primeira? Isso. Foi, parabéns, Parabéns, Linca. Linca. Olha só, Linca, ganhou o porta-talheres aqui em MDF e o avental, parabéns, Linca. Olha, escreve pra gente aqui em box o seu endereço com CPF, RG, telefone, tudo bonitinho que é pra gente poder passar pra Artefatos de Madeira Sueli, eles vão mandar com o maior carinho aí pra você. E aí que você receba, né, com muita saúde, com muita criatividade, você faça aí, né? Isso. Né, seu porta-talheres, tire foto e manda para eles, que eles querem ver, né? A gente vai amar ver. Para Ana, para gente também, parabéns. Obrigada a todo mundo. Ó, mas tem mais uma pergunta premiada, que também vai valer outro porta-talher e outro avental no final. Quando a gente acabar tudo aqui, eu faço outra, né? Ai, que legal. Hoje é dia de estreia. Pessoal ganhando presente. Sim. Quero só ver as fotos dos trabalhos. A Angelina Couto está mandando parabéns pro Obrigado. Marcelinho. Olha, muita gente aqui, viu? Escreveu direitinho. Agarra, Água Rasa, São Miguel e Santo Amaro, legal, né? Muito bem, gente. Vocês podem passar em uma das três unidades, fazer os cursos que tem lá de pessoa. Ah, e amanhã tem curso, vamos lembrar. Isso, amanhã tem aula comigo. Com a Ana Paula na Água Rasa. É na Isso. Álvaro Ramos, né? Isso, na Avenida Álvaro Ramos. 2.506, é isso? Isso mesmo. Aê, tá só... 2.506, amanhã, da 1h30 às 4h30, a Ana Paula tá lá. E você chega, só comprar o material que já pode participar da aula. Exatamente. Toda quarta. Isso. Olha só, as divisórias elas têm um encaixe, tá, gente? É. Ela vem aqui, ó. Então, um corte é para cima, o outro é para baixo. Não tá Tá. errado, não. Tem Tá. aluna que pergunta se está errado. É, É mas para não é. poder dar o encaixe, tá? Olha, então ela vem aqui dessa forma. O Tá. que que eu fiz aqui? A mesma coisa que eu fiz na peça. Uma camada de base, lixei, dei duas camadas do branco neve, Tá. tá? Para ficar bem branquinho, bom? E aí agora a gente já vai partir para nossa colagem. Então, Ah, olha agora só. que vem tudo Lembrando, recortadinho. isso, lembrando que como ela tem o um encaixe, a colagem vai ser na área superior. E vamos fazer dos dois lados, porque se eu fizer só esse, ele só vai aparecer de um lado do encaixe, Tá bom. tá? Então nós vamos fazer dos dois lados. Então vamos lá. Ah, por favor, por que quando eu passo o verniz no guardanapo ele enruga? Renata Locatelli. Renata, ele pode estar muito úmido embaixo com muita cola, tá? Ou você está usando muito verniz por cima. Ah. Tenta passar pouquinho, bem lentamente. Deixa, se ele enrugar, para de passar e deixa secar. Aguarda bem a secagem, depois você tenta passar novamente. Pode Legal. ser excesso de verniz ou excesso de cola aí embaixo. Ah, é. Experimenta impermeabilizar primeiro com a cola o guardanapo, porque ele já dá uma proteção e permite que o verniz entre em cima dele sem penetrar tanto, sem deixar tanta umidade. Ótimo. Ah.
Obrigada, Alessandra Venâncio, de Carapicuíba. Um beijão para você. Obrigada, viu? Obrigada, Lê. Um amor. Posso usar fotografias no lugar do guardanapo? Elis Regina Oliveira de Souza. Você até pode, Elis, uhum. Mas você tem que tomar cuidado com a imagem que você vai estar trabalhando. É, né? Se você trabalhar com uma imagem a jato de tinta, você precisa impermeabilizar com goma lac incolor. Tá. Tá? Se você usar a laser, você já pode fazer a colagem direto. Uhum. E, porque se você não impermeabilizar com goma lac e passar o verniz, ela vai borrar toda a imagem. Aí eu preciso de goma laca. Tem no artefato de madeira sua? Tem. Tem. O que você pensa? Tem lá. É muita variedade, pessoal. Não deixem de entrar no site aqui, ó. Tá sempre aqui pra vocês não esquecerem. Ó, artefatos de madeira Sueli com y.com.br. Então a gente vai passar a cola aqui em toda a área. Vamos esticar aqui com um rolinho pra tirar o excesso. Ó, Renata, você que fez a pergunta aqui, tá vendo? Ó, passei a cola, tirei o excesso com o rolinho. Tô aplicando meu guardanapo. Eu vou colocar pra cima mesmo. Essa área que sobrou nós vamos cortar, vamos tirar fora. Tá. Tá? Vamos deixar ele... Com a lixinha? Vou tirar com a lixinha. Eu gosto quando passa a lixinha, me dá uma sensação de alívio. Passa lixinha. Não sei o que é, viu? Tá se libertando. Passa a lixinha, fico feliz. Porque fica até certinho, lá. É demais, ó. Fica perfeito, né? Fica perfeito. O acabamento fica bem perfeito. Nossa, olha que legal. Vou deixar ele. Ai, ó, Renata Locatelli, né? Na loja tem de tudo e um pouco mais, com certeza. Tem de tudo um pouco mais. Tem. Ai. Saludos do Peru para Elba Elvira Salas Zuloaga. Puxa, Peru, um beijão, beijo, Elba. Beijo, Elba. Olha só, esse lado aqui a gente vai tomar um cuidado. Tá. Nós vamos colar em cima... Do buraco mesmo. Tá. Depois a gente vai passar a cola por cima, impermeabilizar, guardar a secagem e vamos furar. Tá? E vai tudo com carinho, com capricho, isso, né, Ana? Olha, o excesso de produto é desnecessário, tá vendo? Põe pouco produto, estica. Ainda venho com o rolinho e tiro o excesso. Fazendo dessa forma, a possibilidade de enrugar é mínima. Praticamente nula. Uhum. Pro Ana Paula, está linda de viver a sua aula, adorei. A Giane Mussi, beijo, Giane. Beijo, Gi. Beijão. Essa lixa é o máximo, Helena Sobral. É, né, Helena? Também acho. Aretusa Rosa, de Blumenau, Santa Catarina. Olha que legal. Tem gente do Brasil todo e a gente fica feliz. Vocês acompanharam aqui a estreia do artefato de madeira Sueli. Isso. Olha só, agora eu vou passar a cola por cima. Tá. Sempre aqui, assim. Ó. Eu já vou entrando com ela naquele vinco da madeira, ó. Ela vai umedecendo o meu guardanapo, ó. Ó, a gente tá vendo bem? Ó. E ele já vai baixando, ó. E eu consigo já preencher ele aqui, ó. Conforme você passa o pincel, já vai. Olha só. Tá? Ele abriu aquele vão. Sim. Que a gente precisa pro encaixe da madeira. Tá. Tá? Eu vou dar uma secadinha, Lili, só pra fazer o outro lado. Tá. Ai, Angelina, o que a Lili viu hoje, toda feliz e saltitante, já é porque sei. Eu tô aqui. É estreia, uhul. Sim, Angelina, eu tô feliz porque é estreia, né, artefato de madeira Sueli. E porque eu tô recebendo a Ana Angelina Paula é também, terrível, né? Que a gente gosta, porque a gente sabe que vocês, tudo que a Ana Paula faz, vocês gostam, né? E a gente sabe que vai fazer uma live de, uma aula de qualidade, né? Fico feliz, saltitante, sim, Angelina. Tô feliz mesmo. Beijão, viu? É, Adriana Cardoso tá mandando um beijo pra gente. Obrigada, Adriana. Olha só, agora eu vou virar, vou fazer o outro lado. Tá. Tá? Vira rapidinho, porque a gente põe pouco produto, pouca cola, consegue trabalhar, né, secando com agilidade, ó. Ah. A Rosemary Chagas, ela tá querendo saber se os guardanapos ela pode comprar por unidade. Só nas lojas físicas você pode, tá, Rosemary? Ela entrou no site. Isso, pessoal, tá todo mundo já entrando no site. Vocês não ficam com água na boca?
Legal é isso, porque às vezes você não faz só trabalhos em madeira, né, Ana? Isso. Você faz outro tipo de técnica, então você quer, né, na mesma, entrou no site, na mesma loja você quer comprar de tudo que você faz, até para a mesma técnica, todos os produtos. Então essa que é a facilidade que artefatos de madeira Sueli tem para você, né? Tem tecidos lindos, vocês vão ver que a gente fez uma gravação com tecido. Os feltros. Isso. E aí você sempre usa fita de cetim, usa o guipir, né? Isso. Você sempre usa os acessórios aí, os aviamentos? Tem lá também. É difícil, assim, o que não tem, né? Porque tem de tudo. Então, é bom você entrar mesmo no site pra ver o que eu tô falando, né? Nossa, é tanto coração, Ana. Depois você vai ter que assistir. Que delícia. Depois eu respondo todo mundo. Não sei se hoje, mas respondo. É. E ela tá passando ainda, né? A... Isso, tô fazendo o verso agora, tá? Deixa eu tirar aqui. Muito obrigada, pessoal. Muita gente assistindo, mandando carinho, falando que tá lindo. Dando boa sorte aqui pra estreia, né? Pra artefatos de madeira Sueli. Maria José Lobo, lá de Portugal. Oi, Maria. Eu tava sentindo sua falta. Esse diretor é muito bom. Todos os ângulos perfeitos, em cada detalhe. Muito bom estar deste lado, Angelina Couto. É, o diretor, o câmera aqui, ainda bem, né? Que vocês gostam, a gente agradece. Sou de Marília, Roselene Fagundes, Marília, São Paulo. Um beijão para você, Roselene. Vocês que não moram em São Paulo não podem vir conhecer aqui as unidades, né? As lojas físicas mesmo da Artefatos de Madeira Sueli. Entra no site, pessoal, tá bom? Para vocês verem a variedade de produtos. E aproveitar o 10% de desconto, né? Isso mesmo. Imagina. Compra tudo já que você precisar. Comprar todo o kit aqui para fazer a peça. Sim. Até 15 de julho, desconto. Tá bom? Mas usa lá o cupom Arte Que Faz. Vou dar uma secadinha aqui para encaixar para vocês verem. Fica a dica aqui, ó. Faz um kit dessa peça no site. Ó, a Evelyn, a Renata, o Rafael, o Marcelo, todos que estão aqui da Artefatos de Madeira Sueli já. Então, tudo que vocês colocarem aqui de sugestão, ó, eles estão todos aqui, né? Eu vou criar os kits, vou ficando de olho, por isso que tem que estar sempre de olho no site, né? Eba, moro perto da loja de São Miguel, Cristina Martins. Então, Cristina, vai fazer uma aula lá, não é? Ou se você comprar pelo site, aí você já pode buscar lá na própria loja, né? Isso mesmo. Como a Ana Paula falou, que você não precisa pagar nem o frete. Olha só. Então aqui, ó, já tá pronto. O próximo passo aqui seria passar o verniz, mas eu já mostrei pra vocês como que é feito o verniz. Então Sim. Eu vou passar pra frente. Tá. Agora, ó, a gente encaixa. Você vê que tem o guardanapo dentro pra ficar Olha tudo. Só, então quando você girar, todos os lados, ó. É. Tá? Quando você girar ele lá dentro, todos os lados vão ter uma imagem bonita. É muito chique esse porta-talheres. Olha, tá? Quando você girar ele aqui, ó, você vai ver a flor em tudo. Ficou romântico, bem Dia dos Namorados, né? Ficou. Ficou bem Dia dos Namorados. Já que hoje é Dia dos Namorados, né? A gente tem que ter o dia inteiro de romance, até aqui nos porta-talheres. Pois é, não foi programado não, mas... Mas é, romântico. Tá? Eu vou dar mais uma secadinha aqui no porta-talheres pra gente poder fazer a pátina cera. Sim. Tá? Ficou um pouquinho verniz ainda. Tem gente perguntando dos cursos. Olha, o calendário de cursos tem o link aqui em cima para vocês clicarem. Mas vocês entrando lá no site, aí tem lá cursos. Vocês veem todo o calendário de cursos, né? Porque não tem só a Ana Paula, tem vários. Isso, tem vários professores. Várias técnicas, né? Então, entra lá no calendário, tá? E nas três unidades, não é uma só. Maravilhoso! Cristiana Nery Gonçalves, beijos também para a Renata, da Artefatos de Madeira Sueli. Ela é muito legal, olha. Tá mandando outro, né? Outro pra você, Cris. Tô toda feliz. Que lindo, a Célia Murecas Tini. Que bom, Célia, que você tá gostando, viu? Tem umas línguas que eu não consigo... Não sei, né? Traduzir aqui, mas tem um coração, deve ser coisa boa. Ainda bem, né? Ah, o diretor, ele é tão bom que ele já traduz. É como no Google, né? Húngaro. Húngaro. Olha. É húngaro, é a Lucy. Ela escreveu trabalhos... Bonito e precioso. Trabalho Obrigada. E um coraçãozinho. Kisses, Kati. Kati Patakiné. Nossa senhora.
Lá de longe, né? Tão pertinho. Legal. Então, olha só. Gente, lembrando que aqui eu usei um arabesco, vocês podem usar o arabesco que vocês quiserem, tá? Então, aqui eu trabalhei com outro arabesco. E, ó, eu vou voltar o estêncil na massa, tá vendo a altura? Tá. Eu vou voltar o estêncil bem encaixadinho aqui, ó, na minha massa, tá? Vai encaixar bem. E nós vamos pegar a pátina cera metal prata, tá? Uhum. Vou deixar aqui virado. Metal prata, olha. Sim. É metalizada. Se você gostar de dourado, pode ser dourado. Se você gostar daquele metal mais esverdeado, pode ser, tá? Eu quis o prata aqui. Tá, tem um esverdeado bonito? Tem, é o peltre, né? Aham. Uhum. Nós vamos aqui, ó, pintar em cima dessa massa. Com o pincel pituá. Com o pituá, a gente vai metalizar aqui essa massa. Esse é um estêncil arabesco, né? Isso, qualquer arabesco. Mas... Ah, qualquer arabesco. Tem tantos estêncils lindos, né? Com pode desenhos ser tão de bonitos folhas, também. Né? Aqui caberia um estêncil de folhas. Ah, é isso. Tá? Vai ser o gosto, né? Eu vou limpar aqui, que fica uma areinha. Eu vou limpando, tá? Guardanapos em unidade só nas lojas físicas? Sim, Alcione Aparecida. Só nas lojas físicas, tá bom? Lindo demais, amei, adoro pintura em madeira, que bom. Silvia Regina, um beijão pra Beijo, você. Beijo, Silvia. A Ângela tá pedindo pra Renata. Renata, pessoal, abre uma loja aqui na Baixada em Santos, super completa, está precisando. Tudo eles vão pensar, viu? Fica a dica, tudo fica a dica, né? Que legal. Que bonito, Amélia Velasco Martinez, um beijo. Adorei o estêncil, Regina Monteiro. Tem como colocar a medida da peça? Ela é uma caixa oitavada, né? Ah, eu tô sem régua aqui. É. Pra medir. É difícil aqui agora pra gente ver. Que ela deve ter o quê? Uns 10, 12 de altura. É, mas peraí que a gente já te fala, tá bom? Joyce. Dá pra medir? Ah, sim, a gente já vai te falar. Vamos lá. Olha, a Kátia também pedindo para artefatos de madeira Sueli, vende o kit pronto. Tudo, todos os produtos você encontra lá, mas elas vão pensar, tá bom? Sobre o kit. 20 por 18 tem, tá, mais ou menos, tá bom? Uma caixa. Mas no site também você pode comprar e tem outros tipos, né, de porta-talheres. Sim. Ou caixa em MDF, é uma variedade muito grande. Gente, lembrando que eu usei ele aqui como um porta-talheres. Mas você pode dar a utilidade que você quiser. Se você mudar a decoração frontal aí do porta-talheres, você pode dar outra utilidade. Isso. Ah, eu já fiz peças igual a essa para colocar lápis de cor. Uhum. A Elis Regina... Elis, quando a gente acabar aqui o trabalho, eu mostro, tá bom? Esse kit verde aqui da frente, a gente mostra aqui pro câmera em detalhes, porque a Ana fez um vídeo rápido, né? Isso. Que logo, logo vai estar aqui na página do Arte Que Faz, pelo Artefato de Madeira Sueli, é claro, aqueles vídeos que vocês adoram, sabe? De minutos lá, que bombam, então ela vai ensinar a fazer essas latinhas. Mas espera só um pouquinho que a gente já mostra. Essas meninas vêm tudo. É... E no final a gente vai fazer de novo, hein? Uma pergunta. Então, presta atenção em tudo que vai ser a pergunta premiada. De novo, mais um porta-talher e um avental. Ah, a Salete Maria de Oliveira Espino, ela falou que tá com o coração na boca. Tá ficando muito lindo, obrigada. Show. Obrigada. Ela é tão legal, a Salete. Ela tá sempre aqui com a gente. É amigona já. Um beijo, viu, Salete? Que carinho. A cor que ela usou foi Coral, o coral, né? Foi o coral e agora eu tô realçando aqui a textura com a pátina cera metal prata. Isso. Então, vocês perceberam que eu passei o verniz antes de passar a cera, porque a cera não necessita de verniz, tá? A cera é finalizadora. Então, o verniz vem antes. Uhum. Muita gente gostando da cor, é bonita mesmo. Eu vou pegar um pincelzinho. Dá uma esfarinhadinha, né? Ó, pra tirar, né? Isso, o excesso. É, porque fica, né? Fica todo aqui, ó. E ó, que lindo, vocês estão aqui como eu, encantados. Ah, melhor assim? Ó. Sim, dá pra ver direitinho. Ah, e agora a gente vai dar acabamento
nessa emenda aqui, que ficou bem estranha, né? Ela, enquanto ela tá sem acabamento, ela fica estranha. Agora a gente vai dar o acabamento com as fitas e com o grippê. Sim. Tá? Aí que dá aquele toque, né? Isso, aí depois a gente já parte pra fazer os acabamentos, que é essa plaquinha e os talheres. Isso. Belo, Adriana Lorena Guzman. Lorena Guzman. Obrigada, Adriana. Deve ser lá da Itália, o Belo. Me fez lembrar das minhas tias italianas do Bom Retiro. Belo! Que lindo, hein? Dalciane e Cléia. Lindo, né, Dalciane? Olha, Dalciane, então vamos lá. Agora eu vou colocar... Eu vou trabalhar com dois acabamentos. Eu vou trabalhar esse grippê bem delicado. Olha. E vou trabalhar um cetim semitonando aqui o coral, ó. É um tonzinho abaixo dele, tá? Mas ainda compõe, tá? Ele vai ser o fundo da flor, né, ó. Se você olhar, o cetim é da cor do fundo da flor, tá? Tá. Então, agora a gente vai passar o cetim. Os acabamentos, isso, né? Vou que passar é o grippê e depois a gente passa o cetim. Tá. Tá. Então, olha só. O lado que você começar vai ser o lado que você vai colocar a plaquinha, tá? Uhum. Então, por quê? Porque ele vai dar o acabamento na minha fita. Tá. Então, com o silicone. É cola de silicone, né? É, eu vou usar o silicone por causa do grippê. Mas se você passar pouquinho também, ele não mancha o cetim. Tá. A Geralda Mendes deu uma sugestão aqui. Eu faria e colocaria na mesa com azeite, pimenta e outros, com os vidros apropriados para os mesmos. Pode ser também. Isso, Geralda. Isso mesmo, cada uma... Eu brinco com as alunas utilidade. Que depois que você comprou sua peça, ela é sua, você usa ela. Sim. Dá a utilidade que você quer. A gente sempre dá uma sugestão do que fazer, né? Porque um porta-talheres é sempre muito útil. Mas se você quiser dar outra finalidade na peça... Ai, gente, eu passo o silicone e tenho mania de passar o dedo pra não ficar excesso, tá? É normal, né? Aí você vai colando. Isso, eu vou levando ele pra todo lado. Sabe o que é legal falar também? Pra quem não sabe ainda, que o artefato de madeira Sueli tem mais de 18 anos no mercado. Por isso que tem toda essa bagagem, né? E procuram ter na loja tudo que vocês precisam mesmo para artesanato, porque mais de 18 anos, né? Não é pouca coisa. Tem toda a tradição, né? E eles vivem, né? O artesanato, respiram o artesanato. Então, por isso que eu falo, você pensou em alguma coisa artesanal, que você, alguma peça artesanal, eles têm lá o material para você fazer. E também por isso que eles colocam tantos cursos pensando em vocês aí que precisam aprender ainda mais, né? Verdade. Hoje em dia... É, ou seja lá pra como uma renda extra ou como terapia, eles sabem da necessidade, né, que muita gente tem de fazer artesanato. Artesanato transforma vidas aí, então por isso que tem muitos cursos nas três unidades, né? E mais de 18 anos, né, gente? A gente recebe muita gente como terapia, sim, né? Muita gente como buscando uma segunda fonte de renda. Muita gente que hoje só vive disso, pra fazer aula. E aí aprende, se empolga, isso. E aí abre ateliê, né? Exatamente. A gente vê que transforma mesmo a vida, né? Ah, é. O artesanato, ele modifica, né? Sim. Ele te reestrutura. Fora o que é gostoso você encontrar, né? As pessoas e tem lá... Fora uma... a bagunça que a gente faz em sala de aula, sim, né? Sim, e toma cafezinho e uma compartilha da vida da outra, não é? Faz é, amizade. É, um momento de relax mesmo, né? Ah, eu acho muito legal. Ó, a gente passa, põe pouco silicone, olha, ele não mancha a fita, Lili. É, você nem põe muito, né? Bem, não, é um fiozinho muito fino e eu ainda fico com essa mão horrorosa porque eu passo o dedo em tudo pra tirar o excesso. Mas vocês veem a importância aí, né? Ó, de você colocar... Bem pouquinho. Porque realmente, sem... Fica outra coisa, né? Quando você coloca a fita. Tá, então as meninas que falam, ah, toda cola mancha o cetim. Não mancha. Não o que mancha é a quantidade. Ah. O excesso do produto, né? Sempre mancha. Ah, Luísa Gomes, sou cliente fiel da Sueli em Santo Amaro. Rafael, gente finíssima, nos dá atenção, super recomendo. Essa equipe é maravilhosa, hein? Eles vão, olha, eles vão sair daqui também todos, hoje com muito orgulho, né? Com esse orgulho, não é? Porque é isso mesmo, recebe com carinho e merece mesmo aí os elogios, né? Beijo pra você, Luísa Gomes. A Cacau Santos, de Arujá, São Paulo. A emenda vai ficando certinha. Dando aquele acabamento perfeito, ó. Não vê uma mancha na fita.
Que barato. Já tem gente aqui escrevendo que está no site, que já está procurando guardanapo. Que legal. Que legal. Tem loja em Brasília? Não. As três unidades de loja são aqui em São Paulo, tá bom, Leda? Mas você pode comprar pela loja virtual, né? Entra na loja virtual para você ver tudo que tem. Aproveita o desconto, 10% de desconto, usando lá o cupom Arte Que Faz. Olha que legal. Meninas, vou dar uma dica para vocês, bem legal. Vocês que moram longe, pega um grupo de amigas, faça uma compra grande. Aí, ó. Divide o frete. Isso. Tá? Isso ajuda muito. Vocês que são de outra cidade, eu sempre fazia isso com as minhas amigas. É, a gente se juntava e fazia uma compra grande. Isso é muito bom. Além de vocês aproveitarem o desconto, vocês dividem o frete. Porque você tem sempre aquela amiga com que você já faz a aula. Exatamente. Não é? É isso mesmo. Às vezes você tem o ateliê, você e as alunas. Isso. Exatamente. Ótimo, ótimo. Então vamos lá? Vamos lá. Aqui, deixa eu só dar uma limpada na bagunça aqui. E que lindo, né? Cada vez mais lindo e vocês aí encantadas. Legal pra pôr pincéis, a Inês Paulino tá falando, olha lá. Também. Vem, Inês, viu? Olha só. Então, olha, a gente pegou um medalhãozinho bem bonitinho que tinha lá. Eu achei bem lindo esse recorte. Ai, que legal. Ah, eu dei uma de mão de base aqui. E aqui, ó, eu dei uma de mão de base e duas de branco neve. Tá. Acho que no azul tá aparecendo mais. Isso, deixa eu dar. Tá? Base pra artesanato, base, né? Base pra artesanato e depois duas de mão de branco neve, tá? Ó. Tá. Branco e base. Tá. Normal. A primeira eu dei uma lixada muito leve. Por ser laser, a madeira é ótima, você não precisa ficar lixando muito. Sim. Então... Tá? E por isso, por ser um laser, um recorte de decoração, também não fiz nenhuma selagem. Não, selagem. Foi com a base direto, tá? Tá. Agora a gente vai fazer uma patinazinha nele. Ah, tem uma caixa como essa, que ideia boa, que legal. A Norma Suzana Moreno. Então faz e me mostra, Norma, vou adorar ver. Tira foto, marca todo mundo, porque todo mundo quer ver você, viu? Seus trabalhos. Então olha, eu pego um pincel de cerdas duras... Tá? Um pouquinho da tinta, bem pouquinho. Trabalho ela no pincel e abro um pouquinho ele. A mão bem leve e deitada. Você vai varrendo, bem leve. A gente vai realçar esse detalhe do recorte. Vai varrendo. Isso, olha. Pode fazer mais, menos. Ah, fica assim sutil, né? Isso. Aqui. Eu posso mudar o sentido. Aí eu vou fazer uma patinazinha cruzada. A Dalciane Cleia, acho que ela passeia sempre lá pela Artefato de Madeira Sueli. Que ela falou, ai que pena, peguei na mão esse medalhão e não trouxe. Sniff, ela tá chorando. Volta na loja, gata, compra. Isso. E tem outros tipos, né? Tem outros tem modelos. Maiores. É, por falta de modelo aqui não, não vai ser, viu? Olha o realce que ele dá, né? Vou virar aqui. Não, ficou uma graça. Olha, tá? Uhum. E aí, os talheres, com eles cru mesmo, tá? Eu vou passar uma patina cera. Mas eu vou colar ele numa bandejinha, pra vocês verem como que eu faço, pra ficar mais fácil pra mim. Tá. Pra vocês que precisam pintar apliques pequenos, recortes pequenininhos, vocês pegam fita crepe. Ah, eu acho uma gracinha esses enrola aí. Enrola ela nela mesma. Cola numa bandejinha, num azulejo, o que você tiver em casa. Ah. E fixa lá. O seu recorte. Bem mais fácil, né? Pra pintar. Ele não vai dançar a hora que você for pintar. Tá. Bom? E aqui eu peguei a minha pátina cera de novo. Esses recortes são uma gracinha, né? É muito bonitinho, né? É mais quando tem de garfinho, assim, tem outros tamanhos, né? Tudo que você vai fazer pra cozinha dá pra colocar. Pra dá. Essa é a pátina cera. Tem maiores. Cera. É. Você tem, pode fazer placas de... Placa gourmet. Ah, é. As placas gourmet usam muito esses recortes aí de talheres, né? E tem maior lá também, no artefato. Olha só. Então a gente vai metalizar aqui, ó. Os talheres. Como a Marina Marques. Pena que eu não tenho todo esse material pra fazer uma igual, Marina. Mas você pode ir até a loja lá, Artefato de Madeira Sueli, ou comprar pelo site, se você tem dificuldade, viu? Online. Mas não deixa de fazer, não. Tá com vontade, né? É, não deixa de fazer, não. Você pode mudar os tons, Marina. Se inspira aqui, faz de outra cor. Acho que ela tá se inspirando. Apaixonada por seu trabalho, Ana Paula. É a Márcia Araújo da Silva. Obrigada, Márcia.
Tchau, Dalitália. Laura Cotarelli. Tchau, Laura. Ai, que legal. Acho que eu já vi a Laura aqui com a gente. Agora, a patinaceira, ela seca praticamente na hora, tá? Sim. Eu vou pegar de novo a minha cola de silicone. Vocês viram que eu uso cola de silicone pra tudo, né? É, até perguntaram, é cola de silicone, tá? Mas você pode fazer com cola branca, tá? Madeira, na madeira, você pode colar com cola branca. Tá? Não tem problema. Aqui, ó. No verso, eu vou colocar bem pouquinho. Madeira na madeira, vai a cola de silicone pode bem, pode ser cola, né, branca também. Tá. A Marla Pérez tá toda feliz, ó. Eita, acabei de comprar. Tá toda feliz. Ela pôs vários nos artefatos de madeira Selic. Que bom, Marla, que você conseguiu, comprou. Que bom, agora isso que você fica faça... muito feliz, Marla, obrigada. A Marina Marques diz que vive lá, vive na Sueli. Ela prefere o turquesa, mas seus trabalhos são maravilhosos. Isso, dá pra fazer turquesa, fica lindo. Dá pra fazer turquesa, o kit que a gente gravou hoje foi feito com turquesa. Excelente ideia, excelente confecção e aula com todas as dicas esclarecidas, top. Muito obrigada pela generosidade de passar seu conhecimento. Nossa, obrigada. A Vânia Massos. Obrigada, Vânia. Muito legal. É uma peça simples, de técnica simples, mas que juntas elas agregam muito valor ao teu trabalho. Mas né? É bom, porque inspira muita gente aí, né? A fazer. Então aqui, ó, já tá colado. E agora a gente vai colar ele na peça. Tá. Tá? Olha só, como eu vou fixar ele aqui com silicone, em casa, quando vocês fixarem, vocês coloquem um peso em cima e deixa secar. Tá. Tá? Porque o silicone, ele tem um tempo de secagem um pouquinho maior, principalmente quando você coloca um pouquinho mais de quantidade. Ah. É legal porque tem o bico, né? Assim, aplicador, isso, o bico você aplicador lá, ajuda bastante. Ajuda muito. Então, olha, a gente vai fixar aqui, mas o ideal é colocar um peso em cima, tá? Talvez o meu aqui caia quando eu levantar. Tá. Mas aí eu demonstro pra vocês ali na outra peça, que tá pronto. A Marla, e teve o desconto mesmo, viu? Comprovei. Ela tá toda feliz. Ela pôs feliz com os 20 Zs aqui. Que linda, Marla. Desconto. Nossa, a gente fica muito feliz. 10% de desconto. Coloca lá no cupom Arte que faz, ó, até 15 de julho. Aí você fica feliz como a Marla. A Marla tá tudo muito Olha, feliz. Então aqui a gente tem a nossa peça. Giratória. Giratória. Ó que chique, que linda. Finalizada. Até para manicure escreveram isso. Aqui, viu? Olha, o que é interessante, eu gosto de deixar solto, mas se você quiser fixar, coloca um pouquinho de cola de silicone por baixo aqui da divisória, tá? Ó. Coloca aqui, ó, nessa área. Perguntaram se pode ser aqui, cola instantânea. Pode. Pode ser cola instantânea também. É. Pode ser cola instantânea. É que eu optei por fazer tudo com uma cola só para que vocês vejam a possibilidade. Ou cola quente. Eu não trabalho com cola quente, não, porque né? Eu sou meio acidentada. Eu não trabalho com cola quente, não, mas se você trabalha bem, vai fundo. Tá. Então, ó, aqui, ó, a gente passa um fiozinho de cola e fixa, tá? Com bastante cuidado pra não sujar as paredes. Ai, ó, que legal. Tá? E desce aqui, ó. Aqui ela saiu porque você acabou de colocar. É, porque eu falei que ela ia cair. É. Você tá manuseando, porque né? Ela tá. Precisa de um tempo de secagem, né? Sim. Aquela questão do peso, tá? Sim. Mas a gente pode mostrar na peça pronta que ficou idêntica. É. Quer que eu pego? Isso. Que ela já tá... Já não tem perigo, né? Já... Olha só. Tá sequinha. Então aqui, ó. A gente tem as duas. Eu vou segurar pra não cair. Nossa, imagina que então. Show você fazer uma igualzinha. Tá? A disposição do guardanapo, claro que muda um pouquinho de um pro outro, né? Porque sim. Não, idêntico não fica, mas olha. E lembrando, né? As se laterais, tem esse guardanapo, sim. Você quer... Com outra estampa, né? É só você escolher outra estampa, isso. Outra cor, outro recorte de... Outro recorte de estêncil. É. Pode fazer um de cada cor. Pode. Pode não colocar o estêncil nos oito lados. Eu coloquei nos oito, mas você pode colocar um sim, um não. Pode ser porta-talher, mas pode ser, como falaram, porta-pincéis. Pode. Manicure. Escova de cabelo. Escova de cabelo. Porque ele é largo, tá? Então ele cabe. Sim. Então assim, é uma peça versátil. A gente deu uma utilidade pra vocês, mas quando vocês levarem pra casa... É. Dá, tá? Dá pra fazer de tudo. Não ficou lindo? É, nossa, então. Eu amei. Vou deixar imagina, de lado pra você dar de presente e pra você ganhar dinheiro também, né? Com o seu trabalho. É uma peça rentável, né? Por ela sim. Ser utilitária, uhum. Ela é rentável. Por você dar um presente pra pessoa que ela vai aproveitar mesmo... Você tem uma ideia de quanto você venderia essa peça?
Com todos esses detalhes e o que a gente agregou aqui, eu venderia pelo menos R$70. Tá, porque algumas pessoas perguntaram, né? Pelo menos a R$70. Mas, gente, preço é questão de análise de local, isso, do que você gastou, da técnica que você desenvolveu, do tempo que você desempenhou ali fazendo aquela peça. Então, o preço final, ele é muito variável, dependendo de região também. Uhum, da região, é verdade. Tá. Mas, em média, um bom preço seria R$70. R$70. Vamos fazer, pessoal. Mas, gente, muito importante você pensar no seguinte. Não é porque você comprou todo esse material, você vai jogar o preço em cima de todo o material. Porque o material rende para outras peças. Isso, tá? Então, assim, a peça é única. Mas a tinta, a cola que você usa, os apliques... O aplique é único, porém, a cola, a tinta, tudo você consegue fazer mais peças. Isso. Tá? Então, tem sempre que cuidar disso na questão de preço. É. Nossa, tomara que tenha inspirado muito vocês aí, tomara, né? Vamos lembrar que todos esses materiais, você que ficou inspirado, aí já pode comprar já pela loja online, né? No site aqui da Artefatos de Madeira Sueli, com a maior facilidade, né? Os 10% de desconto que eu falei, que vai até 15 de julho, em qualquer forma de pagamento, né? Qualquer forma de pagamento tem os 10% de desconto usando lá o cupom Arte Que Faz. Então, vamos aproveitar, pessoal, porque se você faz vários tipos de técnicas ou precisa fazer outros trabalhos, faz uma compra lá, boa, como a Ana falou, compra com a amiga, não é? Se junta com duas, três amigas, né? O pessoal que mora longe, vale muito a pena. Isso. Ou usa dessa facilidade também, quem é aqui de São Paulo, você compra pelo site e vai em uma das três unidades lá que eles deixam preparados, ó, bonitinho pra você, né? Isso mesmo. Só compra e você vai retirar. Retirar e não paga o frete também, ó, porque tem na Água Rasa, São Miguel e Santo Amaro. Então, sempre tem uma aí, né? Uma pertinho de você. Que você, você consegue ir facinho. Então, vamos aproveitar o desconto, vamos aproveitar essa loja maravilhosa que tem de tudo, essa variedade aí, né? Que a gente tem muito que agradecer aqui pela parceria, né? E hoje nos deram prazer aqui da presença, né? Tem plateia. A Renata, a Evelyn, Rafael, Marcelo vieram aqui, né? Os Artefatos de Madeira Sueli vieram aqui assistir a gente na estreia. Então, muito obrigada, viu? E muita gente aqui conhece vocês e falou. Por isso, vocês vão lá, é uma loja de família, né? Então, é muito gostoso que você vai ser bem, bem recebido, vão ter os cursos, né? Com todo mundo muito atencioso. Então, a gente... Verdade. E amanhã tem curso comigo, viu, gente? É, isso. Não pode esquecer, tem aula comigo amanhã às 13h30. É, não vão esquecer. Mas eu acho que eu tenho que fazer outra pergunta, né? Bora. Não podemos esquecer, calma, porque vocês já estão perguntando aqui. E aí depois eu vou mostrar, tá bom? Vou mostrar, muita gente quer ver esse trio aqui de latinhas que você fez. Só pra dar uma água na boca, porque depois vocês vão ver o vídeo aqui. Né? Daqui pouco tempo, por isso que vocês têm que ficar também sempre de olho na página aqui do Arte Que Faz, vocês já vão ver o passo a passo. Bom, ai, ai, ai. Vamos ver quem vai ser o sortudo ou sortuda de novo, que aparecer primeiro aqui pra mim, tá bom? Por isso que eu viro aqui pro câmera. Vai ganhar um porta-talher e esse avental lindo aqui, igualzinho da Ana. Vamos lá. Bom, a gente falou que tem 3 unidades, não falou? Mas em qual unidade a Ana Paula vai estar amanhã dando os cursos, dando um curso toda quarta-feira? Ela fica em qual unidade? Em qual loja... Qual bairro a Ana Paula fica toda quarta-feira? Aqui? Foi. Andréa Pires? Andréa Pires. Andréa Pires, Água Rasa, isso. Parabéns, Andréa. Parabéns, Andréa. Que legal. Isso mesmo, ela fica toda quarta-feira, da 1h30 às 4h30. Tem curso da Ana Paula Alves na unidade da Água Rasa. Então, é só você ir lá e comprar o material lá e já fazer o curso, né? Exatamente. Sempre uma peça diferente, uma peça linda, como tudo que ela sempre ensina. Então, parabéns para a Andréa. Andréa Pires. Pires, parabéns. Então, escreve aqui em box o seu endereço com CPF, com RG, tudo para eles conseguirem mandar para você esse presente aí, tá bom? E muito obrigada por você ter feito companhia para a gente. Não acredito, vai ter que terminar. Não, vamos mostrar os trios. Peraí, vamos pegar aqui, ó, esse trio que fez sucesso, pra vocês ficarem com água na boca. Logo, logo, vocês vão aprender também com a Ana Paula, pelo Artefato de Madeira Sueli, na página do Arte Que Faz, nos vídeos rápidos. Olha que lindo, olha. Explica, Ana, pra gente. Só por cima, porque elas vão aprender. A gente quis fazer teve uma ideia aqui de reciclagem. Isso. Mas para usar essa base linda aqui que a gente tem lá na Artefato de Madeira Sueli, que ela já vem com espaço para você colocar pedrarias. Ah,
tá. Ah, então eu achei super interessante. É. Ela tem diversos tamanhos e aí a gente fez essa reciclagem então aqui. Então essa peça já vem com um espaço pra você colocar. Exatamente, pra colocar a pedraria. É verdade, tá. Ah, e lindo. Aí eu adaptei aqui com as latinhas. Com as latinhas. Pra que você possa fazer de... Aqui eu dei a ideia de porta-pincéis, mas você pode pôr porta-lápis, você Sim. pode pôr talheres também, por que não? E é facinho de usar, facinho de fazer usar. Também. Bem tranquilo de fazer. Ah, e então todo o material aprender. Tem lá. Aí ela não fez só esse, ela fez dois passo a passo para vocês. Olha só, fica de olho sempre aqui na página da Arte Que Faz, Ana Paula Alves, pelo Artefato de Madeira Sueli. Vocês vão ver logo, logo esses dois vídeos. E aí vamos curtir bastante, vamos compartilhar, né? Porque é sempre assim uma... São técnicas, né? É sempre uma são peça ideias, diferente. São ideias, né? São ideias. Isso, né? Pra ideias, você pra ser feliz. Vocês aí no trabalho ser de feliz com artesanato, né? Que a gente sempre fala. Com Tem certeza. Que ser feliz, né? Com certeza. Obrigada, Ana. Obrigada, viu? Muito, muito obrigada. Tô muito feliz de estar aqui em parceria com a loja, é. Né? Ter sido escolhida para estar aqui no primeiro programa. Ai, a gente é sempre feliz, um orgulho, é. Né? A gente agradece também, que a gente gosta muito de você, viu? Querida. Volta logo. Minha. Até Obrigada, a próxima, minha. Né? Bom, vou agradecer novamente a Evelyn, a Renata, ao Rafael e ao Marcelo, viu? Pela parceria, pela confiança Verdade. No nosso trabalho, viu? Quero parabenizar a loja, porque realmente tem de tudo lá. Eu fui lá conhecer e eu vi o carinho com que eles tratam lá os clientes, né? Então, é uma loja de qualidade mesmo, uma loja que vale a pena você conhecer. Então, todo mundo entrando lá no site, aproveitando os 10% de desconto, tá bom? Até 15, aproveita, é Copa, 15 de julho, acaba. Coloca lá, usa a Arte Que Faz o cupom e você vai ganhar esses 10% de desconto, seja lá a forma de pagamento que for. Então, vamos aproveitar, vamos fazer muito artesanato, vamos ser felizes, né? Com artefatos de madeira Sueli aí, tá bom? Muito obrigada. Então, quinta-feira... De manhã às 9 da manhã, hoje é terça, né? Às 9 da manhã a gente tá na TV, na Play TV, toda terça e quinta às 9 da manhã. E toda, então, segunda, terça e quinta às 16 horas, a gente se encontra aqui numa live especial com o maior carinho aí pra vocês, tá bom? Muito, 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 muito obrigada. Ó, um beijo, até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.